Flávio. Oi. Como é que tá aí a campanha aí? Tá tudo bem? Tá maravilhoso. A gente entrou em Maringá pelas portas da frente, graças ao Diário Cultura M. Obrigado de coração. Tá muito gostoso essa festa. A gente pretende voltar todos os anos, se vocês deixarem. Se Deus quiser. Tá fechado já. Tamo junto. E o Gabriel, Gabriel? Tá bom demais a festa, rapaz. O primeiro dia que a gente veio aqui, a gente curtiu demais. É satisfação de estar com vocês aqui na Cultura M, o Diário. Bom demais. Cara. Fazendo amigos, que nem o Enzo aqui. Já aprendeu todas as músicas nossas aqui. Aí, qual é a música que você quer que eles cante aí? Essa saudade tem gosto de mel. Tô com vontade de provar seu mel.